Boa tarde a todos. Vamos iniciar a coletiva de apresentação do atacante Paulo Baia. Com a palavra, o diretor de esportes do Avaí, William Thomas. Boa noite a todos, profissionais aí da imprensa, em especial ao torcedor havaiano. Momento da apresentação do nosso atacante Paulo Baia. É um profissional que despontou nesses últimos anos como um destaque jovem no futebol do interior do Paraná, um jogador com características aí muito importantes no futebol atual, com uma capacidade competitiva, um jogo vertical, qualidade técnica, recurso de técnica com velocidade, capacidade de conclusão a gol, né, um ímpeto ofensivo forte. Um jogador promissor que está no seu processo de desenvolvimento e que entendeu que o melhor projeto no momento para ele era o Avaí Futebol Clube. E nós estamos muito contentes de recebê-lo, de ter a oportunidade de contribuir com o desenvolvimento e o crescimento dele. E vamos trabalhar muito para que ele possa ter o sucesso e o êxito esportivo individual e que se proporcione em resultado coletivo para o nosso clube. Né? Aproveito também para justificar o fato dele estar fazendo a apresentação hoje, né, um dia após a sua estreia. Né? Não é usual, mas foi em virtude da demora do certificado de transferência internacional, o ITC. O atleta estava vinculado no Vento Forte Kofu, do Japão. Então, não é um processo muito rápido, até em virtude da burocracia que tinha no período de recesso, né, no futebol japonês. Em virtude desse atraso, acabou que o fato de nós termos uma partida em cima da outra, a gente acabou decidindo que ele iria estrear e, ato seguinte, nós faríamos a apresentação oficial do atleta. Então, nesse momento, Paulo, seja muito bem-vindo. A gente deseja muita sorte, muita confiança, né, muita adequação à cultura de garra e de competitividade do Avaí Futebol Clube. Tenho certeza que você vai ter um caminho, né, de crescimento e exitoso aqui dentro do clube. Tá bom? Boa noite a todos. Vamos iniciar as perguntas para Paulo Baia. Jean Romero, Rádio Guarujá. Um grande abraço, Paulo Baia. Boa noite a você e a todos que estão com a gente. Nesse primeiro momento, gostaria que você falasse dos seus pontos fortes como atleta e também do seu ápice na carreira profissional e o que tem a oferecer para a equipe do Avaí nessa temporada 2022. Então, meus pontos fortes são a bola parada, a finalização, sou um jogador dinâmico, né, de muita velocidade, drible e muita força, né? Tem uma qualidade minha e que eu levo comigo e dia após dia tento aperfeiçoar isso ainda melhor, né? E o que o Avaí pode esperar de mim é que posso esperar entrega e principalmente gols, né? Principalmente gols, esse objetivo, ajudar o Avaí, ajudar meus companheiros dentro de campo. E pode ter certeza que isso irá acontecer aí na temporada. Gilmar Casimiro, Tribuna da Grande São Paulo. Boa tarde, Paulo. Eu gostaria de saber sobre sua experiência no Japão.
O que você aprendeu lá que você vai conseguir agregar ao Avaí? E queria que você contasse um pouquinho sobre o seu nome, né? Porque no começo da sua carreira, muitas pessoas te confundiam com o Paulo Baier. Se tem alguma coisa especial, se tem alguma curiosidade... Gilmar, a gente não conseguiu entender a tua pergunta. Tu pode repeti-la, por favor? Eu gostaria de saber sobre a experiência dele no Japão, o que ele aprendeu lá que pode agregar aqui no Avaí, e a curiosidade sobre o nome dele, né? Que no começo da carreira muitas pessoas confundiram ele com o Paulo Baier. Você tem alguma coisa específica, alguma curiosidade em relação ao nome dele? Em relação ao Japão, foi uma experiência boa, né? Apesar de eu ser novo, né? Mas foi uma experiência boa, foi uma experiência sensacional. O que eu aprendi muito lá foi o tático, né? Foi o tático onde a gente executava bastante, né? Que todos os treinadores do futebol japonês em si pedem muito isso bastante aos atletas. E em questão do meu nome, Paulo Baier, isso é de família, né? Veio da minha irmã, onde ela tinha 12 anos de idade, não saberia falar meu nome corretamente, então ela me chamava de Baier. E meus amigos levaram para o masculino e chegaram a me chamar de Baier, e isso ficou e vai levar para a vida, né? Christian de Los Santos, Jovem Pan News. Bom, Paulo, seja bem-vindo aqui a Florianópolis. Ontem a gente, durante a partida, né, nossa estreia, conseguiu observar um pouco das suas características, né, um pouco até disso que você falou na sua apresentação, mas você demonstrou um atleta ontem muito participativo, né, bola parada, jogadas pela esquerda, puxava uma hora para o meio, mas ainda pareceu que está faltando alguma coisa, parece que ainda é a parte física, está fora do tempo de bola, enfim, o que está faltando para o Paulo Baier estar 100%, hein? Então, eu tive, nesse período no Japão, eu tive dificuldade onde eu passei um período de 6 meses sem atuar, né, uma partida oficial, então... Ontem eu tive um pouquinho de dificuldade nessa parte aí, mas é melhorar cada jogo, cada dia, cada treino, né, juntamente com meus companheiros. E em questão de ser bastante participativo, eu sou um jogador bastante dinâmico, né? Eu posso fazer várias funções dentro de campo, meio atacante, segundo volante, isso é uma das minhas qualidades. E busco sempre estar aperfeiçoando isso, né? Dia após dia, treino após treino. E buscar melhorar isso aí no decorrer da temporada aí para que possamos alcançar os objetivos, juntamente com meu companheiro e toda a comissão da Avaí. Vamos agora às perguntas enviadas por WhatsApp. José Walter, do Grupo VEG. Paulo, apesar da derrota diante da Chapecoense, como você avalia o seu desempenho individual na partida de ontem? Teve um momento em que eu estava ansioso, né, para estrear. Isso acontece com qualquer um jogador, né? Mas é como eu falei, né? Vinha de muito tempo sem atuar, de um longo período sem atuar uma partida oficial. E chegou o momento do jogo ali que eu senti um pouco, mas agora é trabalhar e buscar se condicionar fisicamente melhor, 100% fisicamente e em busca dos objetivos. Ronaldo Fontana, da CBN. O que tu espera da temporada e se a tua estreia foi como planejado? Em relação à minha estreia, não foi como planejado, né? Sempre buscamos estrear bem, estrear com vitória, estrear positivamente. E não era esperado. Esperava a gente estrear bem, sair daqui com resultado positivo. Infelizmente, não deu. Agora é trabalhar. Derriguei a cabeça aí, temos um jogo importante sábado e sabendo da importância que é esse jogo, que é sair com a vitória, com os 3 pontos, e vamos em busca dessa vitória. E em relação a o que eu achei da partida, foi como eu falei, senti um pouco, mas
é acertar os erros, fazer trabalhar aí durante a semana. Sábado temos um jogo importante. E aí agora é pensar no jogo de sábado aí e no decorrer da temporada aí fazer as coisas acontecer. Ian Cel, do Grupo ND. Boa noite, Paulo. Seja bem-vindo ao Avaí. Em qual posição você se sente mais confortável para atuar dentro do esquema tático de Claudinei Oliveira e de que maneira entende que poderá agregar mais à equipe? Em relação à posição, eu fico bem à vontade jogando de extremo, né? De extremo pela esquerda, que desde o período de profissional eu sempre venho atuando nessa posição e é uma característica boa para mim pelas minhas qualidades, né? Jogador veloz, jogador de força e de boa finalização. Então, eu me sinto muito bem à vontade, pego bola de frente e consigo dar mais dinâmica ao clube. Então, isso prevalece, me deixa muito bem à vontade. Jean Romero, Rádio Guarujá. Paulo, com relação ao dinamismo, você falou que pode atuar também como volante ou, enfim, no setor ofensivo. E com relação ao técnico Claudinei Oliveira, quais orientações ele tem passado para você? Como é que você acredita que ele deve procurar utilizá-lo na equipe? E também uma outra questão sobre a cobrança da torcida. Como é que você está encarando essas cobranças iniciais por melhores resultados? Ah, o professor Claudinei me pede bastante agressividade, né? A equipe adversária. Como eu falei, né? Uma das minhas qualidades é a velocidade, é a força, é o drible, o chute. Então ele me pede muito isso, né? Muita ousadia, ele gosta do meu estilo de jogo, que eu vou para cima. Então eu busco fazer isso sempre, né? Sempre que o professor pede e dá das circunstâncias do jogo. E em relação à torcida, óbvio que todo time grande tem pressão, né? Todo time grande, a torcida vai pegar no pé e a gente vem de 3 jogos aí consecutivos, não muito bem, mas vem buscando a melhorar aí, vamos melhorar, vamos corresponder positivamente todas as expectativas para a temporada e é jogo após jogo, dia após dia, treino após treino e vamos em busca dos objetivos e tenho certeza que as coisas vão acontecer e vai dar tudo certo. Gilmar Casimiro, Tribuna da Grande São Paulo. Paulo, o que essa chegada ao Avaí, um time da elite do futebol brasileiro, representa para você e para a tua carreira? Sei da história do Avaí, né? Sei da grandeza do clube, sei da responsabilidade que é vestir essa camisa. E representa muito, né? Representa muito. É um clube de Série A, então é como eu falei, vou fazer isso dia após dia, tá melhorando, tá ajudando o clube, meus companheiros. E eu penso no objetivo, né? No objetivo para a temporada. Eu pensei em ajudar os meus companheiros, a ajudar o clube, dar alegria aos torcedores, e isso é o mais importante, né? E agora é trabalhar e fazer as coisas acontecer. Christian de Los Santos, Jovem Pan News. Paulo, como é que foi ontem, né, aquele teu primeiro contato aí com o torcedor, primeiro contato, né, dentro de campo? Você viu que o torcedor não estava nada feliz, né, o Avaí acabou sendo derrotado, tal, teve uma pressão, mas também teve apoio ao mesmo tempo, né, alguns jogadores serão aplaudidos. Enfim, como é que tu tem visto esse momento aí que o Avaí está vivendo, essa cobrança do torcedor, esse momento novo da tua carreira, como é que tu está lidando com tudo isso? A cobrança sempre vai ter, né? Ainda mais em time grande, em time da grandeza do Avaí, cobrança vai existir. Agora é fazer as coisas acontecerem dentro de campo, né? Infelizmente, ontem a gente criou, mas em última hora, no último momento, na última parte do campo, a gente não conseguiu executar da melhor maneira possível. Mas cobrança sempre vai existir, ainda mais em clube como o Avaí, né? Da grandeza que é o Avaí. Mas é erguer a cabeça, trabalhar e fazer as coisas acontecer e dar positiva, pontos positivos para a torcida, né?
Agora as perguntas do WhatsApp, José Walter, do Grupo VEG. Paulo, o Avaí marcou apenas um gol até o momento na temporada. Na sua visão, o que está faltando para o Avaí melhorar a assertividade nas finalizações para o Leão buscar a primeira vitória? Ah, eu acho que, do meu ponto de vista, a gente está pecando muito na última parte do campo, né? Na última bola. Agora é trabalhar, acertar essa última bola aí, chegar no último terço do campo aí. A gente tem mais atenção, tem mais concentração nessa última parte aí e tentar acertar e marcar os gols, né? É o que está faltando. É, última pergunta, Yancel, do Grupo ND. Você vem de uma temporada onde jogou pouco no futebol japonês. Como está sendo a adaptação nessa volta ao Brasil e a sua expectativa para atuar em um contexto onde nível de exigência técnica é muito maior como uma Série A? Então, como eu falei antes, ontem no jogo acabei dando uma sentida um pouco no ritmo, por estar sem ritmo, né? Por estar um longo período aí sem se estar atuando uma partida oficial. Mas jogo após jogo, a gente vai se condicionando da melhor maneira possível aí. E em relação a nível de Série A, eu me vejo em nível de Série A, né? Eu me vejo em nível de Série A juntamente com o Avaí. E, então, vamos trabalhar, aperfeiçoar cada dia isso aí, para que possamos chegar na Série A e fazer uma grande temporada aí. Se Deus quiser, aí vai dar tudo certo. E claro, nós da Série A estamos pensando no catarinense, né? Acho que é importante a gente terminar bem com o título e vamos em busca do título aí, vamos em busca de fazer um grande catarinense aí para que possamos vir forte para o brasileiro. Obrigado a todos. Encerramos aqui a coletiva de apresentação do atacante Paulo Baia.